A Prefeitura de Caiama do Rio Claro realizou nesta semana o evento Diálogos com o Produtor Rural. No evento, uma palestra foi ministrada pelo IMA sobre vacinação contra a febre aftosa pela palestrante Luísa Aparecida Adão e Silva, com o objetivo de tirar dúvidas e trazer esclarecimentos sobre diversas questões de interesse do produtor rural. O evento também contou com a participação de representantes do IMA, SUPRAM, FETAENG, EMATER, IGAN e IEF, Instituto Estadual de Florestas. Hoje o Estado está presente para levar o produtor rural e também a municipalidade os principais desafios que existem hoje para a conciliação do desenvolvimento sustentável. Hoje a SEMAD, a Secretaria de Meio Ambiente, através da SUPRAN, CIEF e IGAN, estão aqui para prestar as informações dos diversos serviços que são prestados pelo SISEMA, pelo Sistema Estadual de Meio Ambiente. Estaremos aqui na parte da manhã, a parte da tarde inteira, para estar ofertando a todo aquele que tenha interesse de obter informações de como solicitar uma regularização de recursos hídricos, de como obter uma intervenção ambiental, ou até mesmo o próprio licenciamento ambiental, para estar nos procurando e a gente poder prestar as informações necessárias para esse cidadão empreendedor. O evento foi realizado no Parque de Exposições e esta ideia foi trazida da cidade de Araguari para Carmo do Rio Claro. Município de Carmo do Rio Claro, eu e o vereador João Paulo estivemos na cidade de Araguari, diálogo com o produtor rural, trouxemos para Carmo do Rio Claro. Por quê? Sabemos da tal importância deste diálogo dos órgãos do governo do estado com os produtores rurais. A questão da distribuição das mudas também. Trouxeram também para presentear a todos os produtores rurais algumas mudas que serão entregues aqui a todos os produtores que se interessarem em plantar em suas propriedades. Como eu falei no início, são vários segmentos que falam de diversos assuntos diferentes voltados para o produtor, para a agricultura, né, Tio Nado? Muito diversos assuntos, tem o assunto da cafeicultura, do IGAN, do IEF, do IMA, estão aqui presentes para tirar todas as dúvidas dos produtores rurais e no dia a dia, para que o produtor não seja penalizado, seja visto o órgão do governo parceiro do produtor rural. Após as palestras, foram distribuídas mudas e sementes para o público presente.